Eu acredito que toda rainha tem uma história muito grande para contar, né, do que viveu. Mas eu fico me imaginando aquelas primeiras rainhas, assim, como elas se sentiam em estar ali num concurso. É que às vezes, hoje em dia, concurso, apesar de ter um paradigma formado, já foi muito tirado aquele estereótipo de como funcionava. Então hoje a gente vê que não é tão marcado, mas eu fico imaginando as primeiras rainhas, as primeiras princesas, o que elas passaram. Que o rainha é isso, rainha é você olhar para trás, você olhar para as outras candidatas e você pensar como elas fizeram isso, e de repente você chegar lá e você fala, eu fiz isso. Eu acho que essa evolução de olhar cada fantasia, como elas foram mudando, como elas foram crescendo, o rainha foi virando um espetáculo muito grande. Ele tem muita bagagem em tudo, e eu acredito que uma das principais bagagens do Rainha é a questão do tocar o sonho de várias meninas, do estar presente em várias famílias. Uma rainha representa muita coisa. E eu acredito que o que a gente conseguiu em todas as rainhas desse concurso foi que todas as rainhas tivessem uma palavra na boca, que era sororidade, que era nós estarmos nos apoiando entre si. E o empoderamento dentro do concurso, quando a gente entra, a gente não tem noção. Na atual conjuntura brasileira, na atual conjuntura do mundo, falar de empoderamento feminino, eu acredito que é muito importante. A gente ter uma rainha que fala disso, ter princesas que falam disso. Entrar num concurso que incentiva isso, que te mostra que ser mulher não é apenas um concurso de beleza, é um critério, que inclusive eu acredito que a beleza ela é muito subjetiva na opinião de todos, então acredito que beleza nem deveria ser um critério, porque nós, todas as mulheres, são belas. E colocar mulheres empoderadas para falar sobre isso para crianças que estão assistindo Rainha, eu acho que é sensacional. É muito necessário no, na atual conjuntura, e acredito que o Rainha faz isso de maneira muito, muito forte.